bairros que pertencem à cidade de Vitória, no Espírito Santo. Eu moro aqui há 24 anos. É um bairro periférico, sendo a sua maior parte construída em morros. No início da ocupação, o bairro recebeu o nome de Morro do Tenhoso, porque os moradores eles iam ocupando, construindo os barracos. A polícia ia tirando e eles voltavam. Esses moradores eles insistiram bastante para poder construir e continuar nesses locais. Passada essa fase, o nome mudou para o Morro do Martelo, que também tem uma origem, uma ocupação e uma ação de proteção do espaço. Os moradores que ficavam batendo martelo na madeira a noite toda para afastar outros invasores, né? Outras pessoas que também queriam ocupar ali. Finalmente, por sugestão de um imigrante que veio da Bahia, foi colocado o nome de Bonfim. Sim, uma forma de homenagear o padroeiro da terra natal dessa pessoa, que era o Nosso Senhor do Bonfim. Esse nome é o que foi aceito pela comunidade naquela época e é o que tem, que nós utilizamos até hoje. O Coletivo Beco ele nasceu em 2018, visando desenvolver ações de incidência política, entretenimento e desenvolvimento comunitário no território do bem, sobretudo no bairro da Penha, que é onde fica a nossa sede. Foi a primeira organização a iniciar as campanhas contra o Covid-19 no Espírito Santo, com foco nas favelas e famílias chefiadas por mulheres. Nós trabalhamos empoderamento, transformação e protagonismo. Atualmente, nós atendemos 50 mulheres, 10 jovens, 64 crianças e adolescentes. Temos um cadastro de mais de 700 famílias, as quais nós ajudamos com cestas básicas e visitas domiciliares da equipe de assistência social, que faz os encaminhamentos de acordo com as necessidades. Nós somos um coletivo liderado por 4 mulheres negras periféricas, que já impactou de maneira significativa mais de 700 famílias. Eu estou ativamente nesse coletivo há pouco menos de um ano. Eu fui convidada para fazer parte no início da pandemia devido ao trabalho que eu desenvolvo voltado para mulheres nas comunidades e nos grupos de mães. Então, esse trabalho criou uma certa visibilidade e eu acabei sendo convidada para fazer parte do coletivo Beco. Para a gente, trabalhando, para mim, enquanto mulher trabalhando para mulheres, não tem sido muito fácil. Não é fácil a gente juntar tudo isso com a nossa vida pessoal. A mulher ela vem mostrando o seu valor na sociedade, no ambiente profissional, em todos os espaços que ela tem ocupado. Mas ainda assim não é fácil para a gente. A gente ainda esbarra em muito machismo, muita burocracia, tem um jogo político que só pensa no bem próprio. A gente dá o nosso melhor como profissional e volta para casa e ainda tem que cuidar da família, né? A gente é mulher, a gente é mãe, a gente é filho. E isso é muito cansativo, mas isso também me fortalece. Embora eu ainda sinta muita falta de tempo para mim. Falta de praticar autocuidado, de conversar, sabe? Sentar com minhas amigas e conversar só coisas da vida mesmo, que não dizem respeito ao trabalho, nem meu trabalho pessoal e nem meu trabalho social que eu exerço. Mas, fácil não é, mas isso é o que eu sou.